Monsieur l'Espérance aimait l'eau. Madame Brunelli adorait les fleurs. Et Pierre désirait une cérémonie de dispersion en harmonie avec la nature. Chez Memoria, chaque vie est une histoire. Alors, je m'appelle Ryan Hillier, je suis avocat chez Blakes et je fréquente le Ferreira depuis à peu près 5 ans. Je reviens de voyage là-bas, justement, c'était le voyage d'une vie. Et puis, pour moi, de transmettre cette passion pour la culture portugaise, pour les mets portugais, c'est l'endroit tout désigné à Montréal. Oui, il y a cette bouffe extraordinaire qu'on mange, mais l'atmosphère est géniale aussi. Venir fêter une victoire avec des clients, que ce soit le soir, sur l'heure du lunch,
c'est vraiment idéal et on y prend goût quand même assez rapidement. Ce que je trouve que le Ferreira fait de mieux, c'est vraiment le poulet de Cornouailles. C'est tellement bien fait, ça ressemble à exactement ce qu'on va aller chercher dans un petit resto à Lisbonne. Faut pas oublier le vin aussi. Moi, la F Réserve, le rouge, c'est extraordinaire. Joyeux anniversaire à Ferreira et à toute l'équipe. Je vous souhaite pas juste 20 ans de plus, mais 40 ans, 60 ans, 100 ans. Tant et aussi longtemps qu'il y aura les mardis Wine Night, je vais y être, peu importe mon âge. Yeah.
mesmo bem. Forma. Pois, pois, sei lá. É o vinho. Será este ano que somos campeões? Olha. És do Sporting, ainda por cima, pá. Vai para o jornal, é. Ah, és do Sporting, ainda por cima. É bom gosto, não. Ele vira o chapéu. Isso nem sou para os homens, mas não. Estás todo bronzeado. Mas é caro. É tudo oferecido, é bom. O padre José Maria escreveu um dia na introdução do livro Rostos, Olhares e Memórias: as vidas são como o rio, imparáveis, a lavrar destinos no leito das vontades, a lembrar nascentes que não adivinham foz, abraçar as margens que o coração manda. O coração dos portugueses de Montreal bate muito depressa e diz-lhe um bem-aja. Por ter inovado, por ter unido, por ter reconhecido os talentos de cada um de nós, por ter sido divertido connosco, por nos ter compreendido e por nos ter também amado. Que grande sorte tivermos de ter tido durante este longo período um líder do seu calibre, cheio de talentos e que soube pô-los ao serviço de um bem comum sem se poupar a esforços e trabalho. É de ficarmos eternamente reconhecidos. Sabemos que é importante fazer balanços para continuar a caminhar. Aceite estes testemunhos e muitas das suas palavras que fazemos nossas como um humilde balanço do seu trabalho e do seu empenho nestes últimos 18 anos como responsável da Missão Santa Cruz. Fazemos votos para que volte com novas energias, para que nos possa continuar a ajudar a crescer. Se por acaso a correnteza do rio o levar para outras margens, compreenderemos que, tal como escreveu no seu livro Ao Largo, é a vontade da vida que por vezes é um ciclone em que nos ares inesperados do crescimento trazem sempre surpresas. Como disse Antoine de Saint-Exupéry, aqueles que passam por nós não vão sós, não nos deixam sós, levam um pouco de nós. O Padre José Maria deixa a Missão Santa Cruz bem preparada para, como ele disse, que andemos mais ao ritmo do tempo e consigamos responder aos desafios que nos colocam. Estamos determinados a seguir os seus passos e a ouvir pelo menos 4 das suas preces. E eu peço aos jovens que digam o que é que o Padre José Maria disse sobre essas 4 coisas. Ser pedras vivas do templo. E como disse o Sr. Padre Zé Maria, vivemos hoje, é certo, um tempo de profundas e nem sempre fáceis transformações, mas queremos avançar para o futuro, abertos ao Espírito que nos guia e dinamiza. Assente-se na pedra ângula que é Cristo, porque se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a constroem. Criar mais unidade. E como o Sr. Padre José Maria disse, a comunidade portuguesa tem a capacidade e o dever de se afirmar mais e melhor.
É verdade que todos somos romeiros no caminho do tempo. Corremos o risco de querermos ser romeiros sem rancho. E quando isso acontece, o caminho torna-se bem mais difícil e o desânimo mais facilmente nos vence. Após mais de 60 anos de vida no Canadá, aquilo que servia ontem, hoje já não serve. Tem que morrer o eu para nascer o nós. Tem que morrer a casa para nascer o bairro. Tem que morrer a fragilidade de algum individualismo para nascer a força da união. Dar mais lugar aos jovens. E como disse o Sr. Padre José Maria, os jovens são de facto uma esperança e uma promessa. Eles têm a possibilidade e a obrigação, este é o tempo deles, de nos apresentarem propostas diferentes. Mas há que lhe dar vez e voz. Muitas vezes eles estão nas nossas associações e movimentos só para enfeitar. Quando percebem que são travados sempre que propõem outras velocidades, chegam à conclusão que não lhes é dado lugar e acabam por partir. Não desanimar e dar tempo ao tempo. Este modesto álbum foi concebido com os afetos de muitas pessoas que certamente o Padre José Maria cativou e deixou-se cativar por elas, tal como o princesinho do Antoine de Saint-Exupéry disse: quando o amor é o cimento da união, tudo é possível. Estamos conscientes que nestes 18 anos a comunidade nem sempre soube corresponder às suas orientações e projetos e ajudá-lo plenamente na implantação da sua visão e execução das suas responsabilidades. Lamentamos por isso e reconhecemos as faltas. Bem-haja, Padre José Maria, por ter tocado o coração de milhares de luso-materialenses e parta com o nosso respeito, gratidão e amizade. Vamos deixar distribuir este cartão para poderem levar para casa como recordação deste encontro. Oh,
obrigada. Esta canção é uma canção cabo-verdiana, foi escrita em crioulo cabo-verdiano e é uma canção da Mayra Andrade. Esta próxima canção é uma canção que se chama Amar pelos Dois. Eu penso que você já conhece. Canção escrita por o Salvador Cabral. Send a fart to everybody. 14,000 people. What a sick. Does he seem okay to you? You think he's okay? It's his style. I don't think he's okay in the head. I don't think he's, 100% there. You think he's 100% there? Even the way he sings, all those movements, like that. Estamos neste momento a fechar um ciclo de talvez 7 anos do trabalho que tivemos feito até agora e vamos editar um disco, vai ser lançado em outubro, mas é de facto uma recolha de tudo o que temos feito até agora, tudo, algumas coisas ficam de fora, mas no futuro pensamos sim continuar com músicas originais, sempre a repescar a matéria-prima bruta da música tradicional portuguesa, mas para criar músicas de raiz nossas. Há outros grupos também a fazer este tipo de trabalho. Depois, a forma como eles evoluem, como são recebidos pelo público, e tem tudo.
tudo a ver com o gosto com que cada um pega no, que, no trabalho que quer fazer, na matéria e como a quer trabalhar. Mas penso que sim, porque é riquíssimo e é um lugar muito fértil para, para dar asa à imaginação de qualquer músico. Dicen coroa, dime si es verdad. Me dijeron que te estás casando. Tú no sabes lo que estoy sufriendo. Esto te lo tengo que decir. Cuéntame, tu despedida para mí fue dura. ¿Será que él te lleva a la luna? Y yo no supe hacerlo así. Te estaba buscando por la calle gritando. Esto me está matando, oh no. Te estaba buscando por las calles gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime que puedes ser feliz. Este no me gusta, este no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí. Dime que puedes ser feliz, esto no me gusta, esto no me gusta. Yo sin ti no cuento más, por eso vengo a decir lo que siento. Estoy sufriendo en la soledad. Aunque tu padre no aprobó esta relación, y sigo insistiendo a pedir perdón. Lo único que importa está en tu corazón. Estaba buscando por la calle gritando. Esto me está matando, oh no. Te estaba buscando por las calles gritando, como un loco tomando. Yo sin você, você sin mí. Me diz quem pode ser feliz. Yo no gosto disso. Eu não gosto disso. Eu sem você, você sem mim. Me diz quem pode ser feliz. Eu não gosto disso. Eu não gosto disso. Eu te gerei um amor eterno. Agora outro te dá calor nas noites que tens frio. Oh, oh. Eu sei que ele te parece melhor, mas eu estou no teu. Te peço perdão, perdão. Eu sem você, você sem mim. Me diz quem pode ser feliz. Eu não gosto disso. Eu não gosto disso. Eu sem você, você sem mim. Me diz quem pode ser feliz. Eu não gosto disso.